Mudela. Essa é um ataque aqui pra direita. Marca o Mudela em velocidade. Tentativa, bate em cima da zaga. Insistiu, bate o Mudela. Marcos. Olha o cruzamento. Do PSDC. Cruzamento de Marcos Mudela na medida. E é gol. Olha o Marcos. Trabalha pela direita. Lançamento. É o cruzamento. A chegada do Marcos Mudela. The mini misjudgment cause he makes a living from writing raps. Put it together himself, got a bitch of connects. Never rest but some self, gotta get some respect. He's only a person with a role. His will is beyond reach. And now it all unfolds, the skill of an artist. Marcos Gudela. Falhou a zaga, fechou pelo meio. Olha o Marcos Gudela. Vai pra cima, Marcos. Foi travado. Marcos Gudela, lindo lance, fez o breque. O toque aqui na direita. Bola tocada para a área. Marcos Gudela, evitou a saída pela linha de fundo, na jogada individual. Marcos, ligou bem o lance. Lindo lançamento, vai pintar o gol do PSTC, tocou para a rede. E que jogada do Marcos Gudela, numa assistência sensacional. Aí o lançamento, e o gol do PSTC. O PSTC que chega no estádio do Café, com perigo. Marcos Gudela, recebeu, colocou na direita, golaço! Gol! Marcos Gudela! Na individualidade, dominou de esquerda, bateu de direita. Lindo gol de Marcos Gudela! No ângulo, não deu pro goleirão. Gol do PSTC. Festa de Marcos Gudela. É o nome do gol. Lateral PSDC. Marcos, começou a jogada. Passa pelo meio. Bola chega lá na direita. E o Marcos Gudela fechando pelo meio. A bomba! É o Marcos Gudela. Que lançamento, vai pintar o gol para fora. Bela assistência de Marcos Gudela. Vai tirando o Tigrão de Umuarama. Marcos Gudela. Belo chapéu do Marcos. Duplo chapéu. Espetacular a jogada de Marcos Gudela. Um chapéu duplo sem a bola cair. Aí o Marcos Gudela. É o nome do jogo. A bola chega aqui na esquerda. Olha o PSG chegando. Olha o Marcos Gudela pelo meio. No primeiro pau, tocou de letra. Gol! Gol! Marcos!
Marcos Gudela. Cruzamento e um leve desvio do Marcos Gudela. Mais um gol do artilheiro do PSTC, Marcos Gudela. Toque sutil. A entrada do PSTC que tem aí o Marcos Gudela com a 9. Marcos de calcanhar. Recebeu ali de costas pro gol. E o toque de calcanhar do Marcos Gudela. É batida. Mas PSTC com o Marcos Gudela. Vai pra cima da zaga. Ainda o Marcos tentou o cruzamento, tira a zaga. Falhou o zagueirão. Chegou o Marcos Gudela lá pela direita. O cruzamento, o toque pra fora. De novo o Marcos Gudela. Lançamento. E o zagueirão chega tirando. É a falta pra Marcos Gudela. E o desvio.